se nos cagó esto, Jimmy. Não. Aí, ó. Puxa, puxa a porta aí. Achou. Meu Deus. Tá bom. Calma. Aí complica, né? Começou. Passada. Caralho, tá surda. Chapa não.
Chegou a hora. Solta o som. É isso aí. Roy. É o Maxwellzinho. Chegou a hora. Solta o som. Já chegou já, a rapaziada. Hora. Solta o som. Por enquanto. Isso aí não responde. Calma aí, deixa eu ver se é mano. Esse escapa tá em mim, tá ligado? Morde, morde. O menino tá em dia, os capas tá em dia.
Aí, vou chamar o Marcelo pra jogar. Ih, foda, acabou. Pô. Calma aí, Marcelo. Vambora. E os irmãos do PC, se tanto deve estar no canal. E aí, eu tô. Qual foi? Haha. Passa, eu vou pegar esse KS. Foda-se. Tá falta. Fih, vem de dosada. Gostei dela. Porra. Eu vi na televisão. Ave Maria. Ave Maria. O cara descendo aqui aí, bapa. Ave, flipou. Nossa, esse cara está muito bom, hein? Ave! Caraca, Dio! Esse cara está muito zica. Porra, o cara do lado dele, ele ficou atirando em mim. Vou colocar na TV da minha mãe. Olha. Eu vi na televisão. Cara, o cara tá lagado não. Vai lá,
Aí o menino tá lagado não. Que isso? Pô, tô esperando o moleque me responder aqui. Esse moleque tá... Ave Maria. Porra. Pô, vou usar ela no X1 em vez da deserta. Olha isso, cara. Olha isso, Dion. Ainda bem que tá clipado, filho. Que acertei dele em uma, mas eu tô... Não! Aí é... Toma! Pega essa! Ai! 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 Ele tá com um de vida, cara. Três bate soco. Quê? Três bate soco. Como assim? Tipo, vai ter três maluco na no CS. Só que vai ser bate soco. Tipo, cada um escolhe o seu. Ó o tapa. Ai! Machuquei. Ave Maria. E aí, vai? A ver. E aí, bora lá, bora lá. Deixa eu ver se vai ser agora. Sai não, deixa eu ver se vai ser agora. Já é onde? É o que, velho? Kidio? É o que ele tá falando. É 3x3, tipo, bate soco, entendeu? Tipo, vai como se fosse x1, só que cada um escolhe o seu, entendeu? Porra. Ô, Dion, vai ser 3x3, entendeu? Só que, tipo, vai bater soquinho, entendeu? É, vai indo, deixa eu ver se ele tá... Onde vai chamar? Perguntei se ele vai agora. Se for, é, parece que é agora. Deixa eu ver. É isso, é isso. Vou chamar já um mano aqui. O Dion. Eu vou te chamar, o cara vai me chamar, eu te chamo. E o cara vai criar lá. Chegou a hora. Da hora o passe.
Aí eu coloco. Ah, uhul. Aí, me chama, mas espera aí rapidão, rapidão mesmo. Não, o cara ainda quer que eu entre no Discord. Tá bom, né? Assunto de central. Eu gastei muito aqui pra pegar é o que, a que, Dima. É o que. Como é que pegava, viado? Como é que usava? Só ativar, igual tu usa proteção. Não, como é que pegava? Como é que pegava? Trocava lá. Era pelo cobrar por um bagulho lá. É pelo negócio da guilda, pô. É isso mesmo, né? Ah, dog tag? Não. Eu nem usava. E aí, já fez? Token, token da guilda, token da guilda. Eu tô criando aqui, senha é 1, ponto squad. É só chamar aqui, ó. É só chamar, filho da puta. Tô criando em negócio boot, cara. Vai se fuder então, filho. Emulador vai, fala não. Logo, vai. É isso aí. 19887723. Fala direito, volta, volta, volta. 19887723. 7723 19887 é nóis, largado 723 19881 valeu, valeu pela sala aí, otário. 19887723 agora chama os caras aí. Já chamei o feio. Só falta os caras aceitar. Chama de novo aí. Chama os relíquios. O tal do Rio já tá aqui. Eita, Nico Apelão! É maluco, né? Esses caras que tu chamou? É. Um é, o outro não sei não. Outro não é não, é mobile. Outro é emulador? Mobile. Cadê o bruxo? Bota o bruxo. Chama ele, pô! Bruxo tá offline, viado. Vou chamar o Vapo. Ou o Henrique, vou ver se o Henrique aceita. É, o Matheus Henrique, passa. Tá porra, tem uma amassada bonita. Vamos, Vapo. Olha o Henrique aí, ó.
Vem pra cá, Henrique. É, levar esse moleque é mó burro. Vem pra cá, deficiente. Dilma, foi. Vem pra cá. Caraca, mano. Oxe, Bebeco, essa munição é infinita. É, louco. Munição é infinita, Bebeco. Meu Deus. Calma aí. Pela da puta. Olha esse novício agora. Oi, se o pai não é como? Olho biônico. Eita. Mandou um mensagem lá no grupo lá. Vai, Beco, coloca logo essa miséria. Ok, libera habilidade. Vai, libera habilidade. Vai. Não. Libera habilidade. Quem mandou? Aí, oi, Steven, tu consegue avisar pro Henry? Calma aí, fala aqui, ó. Calma aí. Bate. Chega, Tana. Bate. Panela. Aê, Bruno. Ah, tá suave. Oi. Vai jogar, chama ou eu, calma? Chama eu. Boa. Já foi. Tirou o Henrique. Não, vai, ajudei já. Chama, tirou. Ele tá na festa, rapaz. Ele vai me jogar. Não, eu tô ligado. Minha mãe que ligou. Ah, tá. Ei, tiraram o moleque na cara dura. Tá, Dilma. É comédia. Quem já tá na? Aí, jogar pra virida. Aí. Quem vai vir? Tiago. Tô de águia. Aí, homem bomba. Vai, águia de 12. Só de águia. Só de 12. Desertes e 12. Olha a águia aqui no ombro do meu personagem. Tem logo uma águia, seus otários. Só de águia só. Quem vai vir de águia só? Oi, todo mundo tá de águia. Eu tô aqui. Tô de águia. Calma, eu tô bugado, filhote. Calma aí, tô sem som. Tá desertado na cara. Tô sem som, miséria. Calma, eu tô arrumando aqui. Empolga não. Vem. Quem vai vir? Voltei, vem. Vem com o crime. Tá bom, vai lá com o cara lá. Aí, tá sobrando um, tá? Cadê o outro? Tá cheio. Cadê tu, Chico? Eu tô procurando o cara. Vem. Viu? Falei que ele ia jogar? Pra porra, tô meio bravo. Quem falou? Que... Ave Maria, tomou legal, hein, Bruno? Chega aqui, vem. Esse Marcelo aí, vai. Caralho, só foi uma bala. Vai tomar ali, bicho. Dá o gelo, aí, pede pro seu amigo dar o gelo pra ele. Deu. Bate soco, bruxo, tá chapando, né? Aí, se apoia emulador! É mobile, meu filho. Então fui cagado. Olha aqui, ó. Quem joga, da hora. Amassa o Bebeco, vai. É o Bebeco não, é o Nicolas, tipo. É a lenda. Eita, já começou. Começou os alamins. Parece que tá baixo, velho. Esse cara aqui tá quebrando meu colete, então eu tirar a minha cara. Quem é? É o Bebeco que quebra colete. Louco, eu tô acostumando ainda, relaxa. Cadê tu, Steve? É o Bebeco que quebra colete. Olha o Steve, onde tá, viado? Meu Deus. Eita, tem junto o bruxo. Vai, bruxo, tô mais que um de vida, viado. Cara, minha sense parece que mudou, mano. Foi peito, é, bruxo? Vem oito então, Bruno. Pensa, bosta. Mentira, pega leve, tá? Tô aprendendo. Pô, mas vocês parecem vale... mudou, mano. Aí, não vale jogar gel, tá, Bebeco? Só eu que posso. Ah. E só pode dar tiro do pescoço pra baixo. Na cabeça, só eu. Fecha aí, filhote. Manda foto pra me ver. Fecha e manda foto, pra me deixar fechado que... mesmo. Cadê o Bebeco? Aqui é o boot.
os outros moleques tá na cal? Ou só tá nós? Tá todo mundo. Vem. Puxa, a gente tá recarregando bem na hora que eu te dá ali, velho, porque tu malha bravo. Ah, não acredito, velho. Eu não comprei a guerra. Ah, porra, eu só tô morrendo com as habilidades. Ah, tirou as habilidades. Eu cheguei! Buguei! Vai pra lá, velho. Aí, para, mano, tirando o cara da cabeça nunca. Vamos pegar também aqui pra tarde, aqui, velho. A minha também, fica. Quando pegar vai ser pra tarde, tio. Oi? Bruno, movimento tudo, deixa eu falar, puxa pra cá, gelo agachado. Eita. Vai tomar ele agora, hein? Gelo agachado. Vai tomar ele. Cadê a MC Pose? A MC Pose vai tomar agora, hein? Fugiu, tomou ele, movimentação, toma. Aí, para! Eita. Insano. Prendeu no gel. Eita, ave. Cabeça de gelo. Não! Eu que deitei, ó. Cabeça de pomba. Ouve, a bala foi bem no crânio. Nossa, tava miadão, falei, mata minha logo. Minha assistência tá baixa, viado. Do nada. Você é confiante, tu bateu com isso e gozou na cama. Cara, minha assistência tá baixa. Eu acho que a minha celular tá travando. Nunca diga nunca. Pra gravar, senão meu celular vai travar também. Porra, só tá travando, velho. Para, mano, tá osso, hein? Tô osso mesmo. Não tem ninguém, mano. Vou com esse cara aqui de novo, vai. Eu quero uma revanche com ele. Fala pra ele pegar leve, porque tá foda. Vou querer de exército com ele, não, que vou de MP5. Ah, não vai de MP5, não, né? De boné azul, ele tá quase aqui. Oxe, o cara tá de tom. Oxe, peguei de tu, filho. Mas vale, tem MP5. Pulei lá pra trás, filho. Aí, um capinha, MC Pose? Mas não vale não, então. Só deserte 12. Ai, fiquei sem capacete, MC Pose. Deserte 12 velha? É, 12 velha, né? Ah, porra. Ah, só peguei falaram MP5, que não podia 12 nova. Só, não falaram, só me falaram que não podia 12 nova AW. É, eu passo, eu nem sabia não, também. Ah, mas agora todo mundo sabe. É. Sabe, na próxima só tem. Eu que não quis matar. Vamos reagir aí vocês, pô. Vamos reagir vocês. Pegar dois velhos aqui. Acho que eu quero matar vocês, eu vou deixar quieto, pô. Então vem, Bruno, vai. Vem, Beto, vem na M10, vem. Vale a 12 velha, né? É isso mesmo. Tu quer tomar é, mesmo? 12 velha. 12 velha de exército. E Marcelo, 12 velha. Oi? 12 velha? É. Deixa, é porque é muito fácil, pô. Só deixa 3 rounds aqui pra tá, vem ficar aqui, equilibrado. Vem, eu tô aqui na esquerda, vem. Porra, não, calma, quero beber. Vem pra minha base, vem pra minha base. Eu tô indo, filho, senão tá base. Vem, moleque. Tu vai tomar ali de M10 bem na tua teta. Hã? Tu quer deserto? Calma aí, pô. Se destranca, MC Pose. Não vai fazer o golpeão, não. Caralho, Bruno, calma aí, deixa eu relar. Eu só fico. Calma aí. Ai, poxa, deixa eu relar. Eu só. Se trancou, tropa. Falei que nós não queria ganhar. Olha lá, ele vem como agressivo, nem fala que tá valendo. Olha, o outro ia tomar, vai tomar por ele. Foi cagado, hein, mano? Muito, foi cagado. Cara, jogou muito. Deu dois tiros, viado. Não tava tirando o capo. Oxi, foi dois tiros que eu dei, bruxo, não só foi um, não?
Barulho foi dois. É, porque buga, né, o safety. É o estoura crânio, MC Pose. Ave Maria, esse Marcelo nem estrifa. Falei que eu não queria deixar, eu queria deixar, cara, e tu ganhar. Tá moscando, né? E é só ficar pra cá. Ali, Steve, aquela brava, Steve, que só tu sabe. Eita! Aí, o Steve pulou alto agora, hein? Ai, camiseta. Tá porra. Ai, tá só um capa. Já vai, pai. Já vai. Ai, cara, pega me 10, porra. Pega. Ai. Conto, capa, conto. Na hora que eu lançar, eu grava. Que foi? A última vez foi mó ruim. Deixa eu dar. Ah. Eu quero puta na de pé. Quem é TH? Vem, Bruno, vou só de 17, pode vir. Aí, pode vir de 12. Alguém me dá uma 12 ali, por favor. Fiquei duro. Pega aqui, ó. Tá com pra comprar com cogumelo. Troquei aqui, ó. Quem é aqui que é? 12? Tá liberando, velho. É, no meu time não, não. Meu time não. Vem, Bruno, vem. Fica aí na tua base. Aí. Eu tô aqui na direita. Vou com o maluco aqui de mim. Vai lá. Eu vou com o maluco aqui. Vem, Chive, de deserto. Bora. Vai passar no analógico mesmo, arruma. Caralho, vem, mano. É briga de peito. Eita. É, moleque, não rushou uma, pô, mano. Na lógica. Ai, sabia. Sabia o quê? Pega um kit aí, vai. Pega um kit. Tomou um caquinho de peito. A gente se trombou na hora errada. Foda, né? Vai lá, Bruno! Bota a cara nesse povo. Ai! Gostei, já ganhou errado. Tá foda, pô, mas não quer ganhar? É, jogar sério agora, hein, rapaziada. Bora, tropinha. Como é que Marcelo tá? Aí, o Bruno segurou o peito de mim, mano. Eu nem joguei contigo, seu louco. Que bebeco, louco. Foi com o Steve. Bebeca é normal, cara. Bebeca é normal. E aí, Steve, o que eu fiz contigo? Capa cagada. Isso, capa cagada, é. Ai, esse gelo foi pra mim. Contra o gelo, vem, seu boss, cadê tu? Aí, Natal, tô indo aqui, ó. Quer tomar um pouco de. Tu quer tomar um pau de novo, viado? Tô nas duas costas aqui, ó, te encoxando. Cansa nunca, né? Já joguei o gel, já tô ruxando. Quando eu vou, um aqui dói. Toma. Oxi, Bruno. Ficou sem capa? Deu 3 tiros pra dar capa, caralho. Pô, 3 tiros. Tudo bem, culpa é muito mentiroso, viado. Viado, então meu jogo tá bugado, velho. Deu 2 tiros no meu gelo, aí depois... Calma. Tá falando o colete todo.
frente e em cima. Como se bagatinho de M10. É que ele pode muito. Talvez a gente se encontrou na hora errada. O Bruno só acerta tiro em mim, viado. Olha, ele erra tudo isso, ó. Olha! É só em mim que o bicho acerta, viado. Ó. Lógico que é o mais fácil. Tem de bocão. Pega a minha M10. Caralho, tá nunca. Talvez a gente se encontrou. Como tô cabendo, hein, viado? Agora contou. Salva aí. Vai que tu puxou. Tá perto feito, bruxo. Última aceita. Colete foi embora, pá de vez. Pega aí e também. Vai ver que tá de rosto esse moleque. Vem, vem de deserto então, Bruno. Quem vem de deserto? Deserto, quem vem? Deserto. Vem, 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 chega, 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 chega. Quem vem, de M10? Pode vir. Vem, vem aqui embaixo, Steve. Não, pô, os caras tem que dar round, é louco. É, vai dar round hoje. 7-1, 7-1. Peraí, Chico. Os caras tá tudo com. Com MP40, esse mesmo. Cadê tu, cachorreira? Tá onde, moço? Oxi, derrubaram o amigo do mapa, viado. Tá atirando, tô atirando. Ah, tá cheio, tá vendo? First Blood. Ah, ele bateu o soco comigo. Eu tô calento agora. Tira teu jato aqui, vai. Tu não achou não, Steve? Achei, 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 Toninho. Ah, vem então. Vem, Nicolas. Tá. Pô, de aqui fuga. Aqui tá o maior espacinho pequeno. Bora, vambora, cadê tu? Tá porra. Caralho, mano. Ai, caralho. Porra, é essa? Aqui, foda. Cadê? Poxa, esse divulga, menino. Ai, toma. Toma o kit aí pra tu. Ô, ruimzão, viado. Porra, é essa, pega viado? Pega o kit, pega o kit. Eu dormi, viado. Acordei ruim, mano. Ai, já sei. Tem que dar tempo, mano. Tava amassando, mano. Caramba. Eita, desgraça. Morreu, passei. Se mata, se mata, se mata. Double kill. Vem, Bruno, vem de 12 de novo. Ah, é que não cansa não, pô. Ah não, vem, vem normal, vou ir de deserto, viado. Oxi, vem aqui, vem o bruxo. Vem nos matos aqui, de direita pra esquerda. Eu sei. Tá de água. Talvez a gente se encontrou na hora errada. Chega, chega, deserto. Aqui, tô aqui no aberto aqui, ó. Não, tô atirando aqui fogo. É isso. Meu Deus, tá difícil, é? Encontrar o caminho? Vou pegar a partida. Tá, viado. Cada round, cada round. Joga aqui, ó. Cadê? Quem é que tá atirando aí? Eu que estive, ó. Tô na minha base. Deixa eu. Cadê?
Aqui, ó, tem o de azul, né? First blood. Caralho, esse assim, tá bugando. Caralho, mano. Ai. Ah, Bruno. Aí, Bruno, tá na maldade, arrombado. Tô nada, Luke. Vai se matar, meu filho. Então, mano. Então, vai. Oxe, tá aqui a fã, né? Se mata vocês aí, pô. Bruno, eu duvido tu me pegar na movimentação, Bruno. Bora então, bora então. Se mata aí, se mata aí, se mata aí. Dá partida, gente, dá partida. Não, vou dar kill não. Não vou, não vou dar kill. Não vou. Vai, morre, filho. Morre. Morre, viado. Morre de um, morre de um, morre de um, morre de um. Pra dar round, pra dar round. Daqui a pegar aqui. Vem várias crianças no peito, morre nunca. Vem, vem que essa daqui nem invadiu. Os caras veio com MP40, mano, pra cima. É isso. E do dia dos não vai ficar não, gente. Não tá no round. Quer 12 VF canal de no teu cu? E Bebeco, quer revanche? Nossa, eu tá pulando, o cara deu uma pulão, de um. Vem no meio daqui, ó, seu bota. Vem? De preto, quem é esse daqui que tá chamando? Ele quer comigo, Jim, ele quer comigo. Do nada bota o Bebeco. Deve estar de rato, tá por reto. Tô segurando o dedo, é? Tô segurando o dedo, que moleque é eficiente, papo reto. Deu 3 tiros, viado. 3 tiros, ô moleque, que louco, mano. Papo reto, eu vi que é 3 tiros agora. Bota a cara pra tu ver. Fica 3 tiros, seu barulho. E esse gelo que não sai. Ai. Cagada da porra, viado. Agora foi cagada. Tu já tinha passado de mim, cara. Cagada, assim que foi legal. Todo mundo que matei ele foi cagada. Agora foi cagada, mas foi. Essa nem foi, velho. 3 cagadas aqui, né? Foda. Porém, foi, minha irmã. Aí, cara, vou acabar tomando aí, ó. Tá no meio, carai. Assim, tá lagado. Tá lagado. Tá lagado tu, pai. Que? Hã? Não, pega 12, pega 12. Coloca a tom, também. Ah, eu vou deixar essa daqui pra cá, né? Eu devia. Porra, tomou um pão. Eu e o Nicolas aí, ó. Nossa, quase não compro o giro.
Vou ficar aqui na base, Bebeto, esperando a cagada de novo. Mano, eu tô aqui, ó, no aberto. Vou dar aliviada, agora eu vou dar lição, mano. Tô no aberto. Lá vem da cagada de novo, viado. Vem. Bota a cara pra tu sentir a do dragão dourado. Oxi, toma aí, toma aí. Atravessou aí. Gelo. Atravessei. Pega um kit aí, vai, ô seu. Me mata. Pega um kitzinho aí, vai, ô. Quero não, cara, tem um tempo já. Ah, pega um kitzinho aí. Chega aqui, faz emoji. Olha que pão, bota. Flipa, tropa. Palma. Palma, vou entender a arma. Deixa ver aqui o final de tudo. Tô duro. Tô duro. Manda os caras se matar, então eu vou bigolar, hein. Oxe, ele vai se matar massa. Nunca? Se matar, Dinho. Boa, agora se mata. Se mata, Marcelo. Vou deixar ele matar. Se mata. Aí. Não! Quer vir, Bruno, ou quer que eu se mate? Não, é o bruxo. A vitória tá chegando. Se mata, tem que dar round, que todo mundo vai jogar. Tá, beleza. Oi, bruxo, Matheus. Vai dar round, assim como. Ah, tá. Ai, Bruno, tomou um ali ainda. E tu tomou quantas? Minhas 4 kills foi tu. Tá empatado, pai. Minhas 4 kills foi tu. Ah, já comprei, já. Tô ricão. Tá bora, Jacá, né? Bruno. Bora, Jacá, Bruno. Jacá o quê, pá? Cada um com as suas armas. Quem vem, Jacá? Porra, Jacá. Pô, a casinha é da hora. Suave. A casa é da hora. Caralho. Na última. Até parece que eles não vêm. Mano, tá muito estranho esse jogo, não tá querendo. Cadê o inimigo? Vou buscar o inimigo na base. Cadê tu, Bruno? Não vou que eu tô chegando até agora, pô. Aí, bora só de águia. Calma aí, deixa eu pegar um passo. Vem M10, então. M10? É isso. Calma. Vem, oxi. Ai, calma aí, buguei. Tô preso. Aí. Soltou. Caiu? Soltou. Que preso. Vem, Chico. Aí, tô só de águia. Também tô, vem. Carrega aí, arma. Que porra? Ah, pin. É, mas você está bugando, velho. Corre lá, né? Tomei logo em casa, pega. Tá porra. Pega esse kit aí, velho, pra esse porradão cagado. Pega. Pega o kit aí, o seu lixo, o seu ruim. Cadê? Vem, bruxo, virar clipada. Caralho! Se mata, vai, Beto. Vai tirar o bruxo com ninguém, não. Dá-lhe, bruxo. Vai lá, bruxo. Toma. Calma, Beto. Double kill. Um capelão. Dá-lhe, bruxo. Dá-lhe, bruxo. Ele subindo. Não me deixa mesmo. Eu tô rico, filhote. Quem vai vir? Virar clipada de deserte. Vem de famas, pra tu ver o que eu faço contigo. Chega, deserte. Vem de famas, então. Vem de famas. Deserte. Tá bom, vem de famas. Só famas, tá? Puxa deserte e apanhar. Não. Precisa disso. Então, fica aí, ó, na direita aí, ó, naqueles machinhos, tá ligado? No aberto. Então, toma, já tô no aberto. Obrigado. Já vou trancar minha equipe aqui, ó, pra ele fazer, ó. Já era, joguei já, ninguém vem. Tô paradão aqui, Bebeto, tá cego? Cadê tu? Cadê esse moleque? Tô aqui, ó. Ele... Deixa eu ir pra lá, então, vai. Vem.
Bebeco, tu não conhece nem a fúria do dragão dourado. Já tomou um capa. Tá botando um. First Blood. Ô, Gilberto, vamos segurar dedo não, meu filho. Quê? Famas não segura dedo não. Oxi, é os três primeiros tiros, viado. Foi três capas. Foi nada. Então bugou aqui, olha. Tu, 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 tu. Viado, eu vou te mandar o vídeo, velho. Foi um capa, foi um beijo, um capa e negócio. Aí só tem um, vai querer continuar ou vai ir pra final? Todo mundo. Se mata? Pra vai, final, vai, se mata, se mata, Dinho, pra final. Se mata, se mata, segurada, se mata, se mata. Não, deixa matar, se já mata. Virou, é? Eu quero paradão aí, Kiri. Você vê aqui, tá miado, Jeco? Ele vai matar. É deficiente, ô loucão? Não, vai pro último, 6-6. Agora você sim. Você emocionou o Bebeco, mano? Quer vir de quebra, quer vir de quebra, vai. Eu não, se eu segurar o dedo, eu vou tirar mais não. Segura o dedo o quê? Foi os três primeiros tiros, doente. Então por que foi peito? Quem vende, parafal? Quem vende, parafal? É vende, foda, parafal, vende. Vende Alp, vende Alp. Quer vir de parafal? Pode ir Alp, viado. Bagulho é parafal. Chega então. Quero seu time. Vende parafal, vem, Bebê. Vem então. Cara, não sei jogar de parafal. Ah, velho, é só subir capa, viado. É, aí que é difícil. Coisa que você não tu faz, segundo dedo. Tu segurou o dedo de fã, mas não ninguém me dá isso. Eu não segurei o dedo não, eu tô aqui. Vai te ver de que é roxar, é o gato? Por isso que não morre. Já tomou, já ficou em choque, né? Tomou, já ficou em choque. Tá louco, ele tá segurando pra caralho, quase. Quase quebrou meu peito. Vem, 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 vem. Ok, não, filho! Minha vida tá cheia, vai. Quebrou o dinheiro, vai morrer. Vem, então, vai. Ele pode ir para a falta, mano, teu corpo. Poxa, que louco, mano, que louco, só é, tu sabe que não clica, tu sabe que não clica, tu fala, tu sabe. Mó porradão da vitória. Já vem, já vem, já vem, já vem, já vem, já vem, já vem. Tu sabe. Eu tô só uma porrada. Só uma porrada das três que tem, né? É, tu não tapa, filho, não, tu só toma de M10, velho, tá louco, é cansa nunca. Tu toma de deserto, é só derretar na cara, filho. Oi, que deserto que tu tomou também? Fala aí pro Chibi, que não foi bonita, não foi não, Chibi? Ah, então, a minha foi bonitona, meu. Tá indo na escada. Tá, Ave Maria. Segura o dedo nele pra eles não ganhar, segura o dedo. Toma, aí é foda. Cala a boca aí, Bebequinho. Ô, oh, vai tomar no teu cu, hein, maluco. Flipada do dia, bebê. Vai se fuder, hein? Vai criar aí, outra, vai, Bruno. Vai criar outra. Não cria nada. Vai criar nada, hein? Mó sono, velho. Tá por reto, falou. Tô nem aí, ainda bem que não sou eu. Chegou a hora. Solta o som. Sei que a vitória tá chegando. Agora eu tinha um X1 com o Nicolas, meu filho. Olha, suave, só. Tela aí, cara. Narra aí. Caraca, ai, cara, entendeu? Narra aí. Que flash. Sou Galvão Bueno, por acaso. E é jogo de futebol por acaso, é? Ah, já vou já. Vai demais. Vai, Bruno. Eita, que maneiro, hein?
Toma, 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 manda ele que manda. Quebra que quebra, quebra que quebra, quebra que quebra. Chegou a hora. Quebra que quebra, quebra que quebra do quebra, mais quebra que quebra que quebra. Tá porra, essa roupa que chegou agora, viado, no negócio. Da hora, essa branca, mano. Chegou na onde? Tá porra, no Escolha Royale. Vai, Bruno. Vou recarregar 500 G, mas será que eu ganho, viado? Fudeu, eu já tinha visto essa porra pra Michael Jackson. Tá a hora, cuzão. Au! Calma aí, vou criar aqui essa porra. Que a vitória tá chegando. Tem uma parte de conta pra tu doar sala. É o quê? Tem uma parte de conta pra tu doar sala. Ah, bom saber. Jesus olhou pra mim, na verdade ele nunca deixou de olhar. Só agora que eu fui perceber a história. Cala a boca, velho. Hoje eu sou estranho. Nossa, peguei logo de primeira. Flipa, flipa, flipa. Faz quantos anos, Zé Deck? Que não veio pra rola. Falar nisso. Cara, tem duas salas nessa conta, hein? Flipa. I love feeling the wind in my hair. Chato. Hoje, agora a gente não vai ficar. Calma aí, rapidão, se eu criar aqui. Alguém vai ter lá? Emulador sim. Let's warm up! Let's warm up! Alguém vai que vai olhar? O quê? X1? É. Eu vou lá ter lá X1 de emulador palito, é? Let's warm up! Quando acabar a dança, pra criar dois X2. Tô amassado. Let's warm up! Let's warm up! Ele vai criar, ele vai jogar o X1 agora. Aí agora acabar, ele vai. Eu vou jogar não, eu criar nada, filho. Vai chamar alguém, Nicolas, não, né? Não. Eu. Ué, quem é tu? O bruxo. Vou jogar, né? Eu já vou, filho. Vou cuidar gol. Bye bye. Pega leve, hein? Eita, eu não coloquei munição infinita. Puta. É mentira da barata, ela tem uma só. Só deserto e. E o que, Bruno? Tudo. Mentira, vai, quer o que, tu? Deserto 2 só, né? Ah, me dá. Cara, tu pode jogar, velho. Nossa, vou ter que jogar essa semana, filho. Gelo falido. Oi? Mais é dois. First blood. Valeu. Vai querer a dose ainda? Pode ser, só tô duro. Só, eu tô com a deserto por enquanto. Ah, mentira, começando a chover, ó. Deixei o Fortnite instalado aqui, tá suave agora. Comprei internet nova, já faz tempo, né? Comprei internet nova, 100 mega. Eita, gelinho bom. Ei! Ó, pulinho. Nossa. Tô 60 no peito. Olha aqui, ó.
Nossa, quase. Ai. Ela. Olha! Minha coronha é 12, pô. Chama 12, coronha. Pegou a 12? Pegou, comprei já. Tem uma, eu tenho a de fogo e a da incubadora. Só essa? Só essa. Ai, mas eu tenho uma da orinha, viu, mó roda. Trocar de gelo também. Eu cresci gelo amarelo, tinha na minha outra conta, mano. Letícia, né? Oi? Oi. Caralho, eu pego só 12 e não pego a coronha. Vou deixar a coleta automática aí, meu. Agora, Bruno. Oh, tá pinando, mano. Ah, Duda. Vários contatinhos. Tem fritona hoje? Vai ser chuva? Pô, tô falando tanto que vai ter. Não, tô falando aqui. Achei. Mas se quiser tirar. Aí,
Porra. Vários, vários contatinhos. Clica no pão. Não tem esse, esse KS. Ela tá boazinha. Eu só sentava com ela, porradão com ela. Fih, ela é zica, mano. Tava no treinamento com ela, cê é louco. Aquele moleque que o povo fala que é pra caralho, o Derek, é um pequenininho, não é? Um gordinho, um pequenininho. É. O bicho é monstro? É fiado. É camper, tá ligado? Jogabilidade de um camper, agora X1 não troca não. Fala mesmo, X1 não troca não. Porra nenhuma, dei logo um porradão de SKS nele. Que isso, tá dando localização inválida. Popo, amarelo, popo, amarelo. Tá jogando o que vocês? Jogando um 4x4. Tô esperando essa. Ah, desaparece. Popo, vamos. Caraca, pega não. Não pega. O bagulho foi no teu peito, Bruno. Vai comer, menino. Já comi. O meu quê? Ô, Dinho, dá uma olhada lá na... Na sala? Ah, não, já saiu, já. First blood.
Kéltica. Que sono, mano. Não vi nada. Ficar jogando GTA. Oi? Que? Que? O RP. Que? Para que não pode ficar off no 5G lá, senão os caras. É, dependendo de qual for. Tô tentando colocar o gelo mais rápido. Deve estar chamando a zero aqui agora. Acho que só de deserto. Nossa, vai peito. O bagulho tá indo certo assim.
Ah, mas a gente fez tão rápido. Esse cara é emulador também? É. Minha miserável, nem vi ele aqui. Eu tô cego, papo. Tranquilo. Wait.